A tecnologia do carro elétrico foi desenvolvida na mesma época dos motores a combustão, no final do século XIX. E lá se vão mais de 100 anos. Só que a autonomia das baterias era muito pequena. Os carros a combustão logo se tornaram mais baratos, principalmente com o modelo de produção em série e a expansão da indústria do petróleo. Desde então, essa vem sendo a trilha sonora da civilização. Os carros redesenharam as cidades. Foi preciso abrir espaço para ruas, avenidas, estacionamentos. A paixão sobre quatro rodas fez o mundo girar cada vez mais rápido. Até que o rápido foi ficando engarrafado. Em marcha lenta, mais ruído e mais fumaça. Em 2015, em Paris, o mundo declarou guerra às emissões de poluentes. E o acordo do clima abriu espaço para novas tecnologias limpas e renováveis. Diante dessas análises, da importância da redução das emissões para o setor de transporte, os países foram se movimentando e, a partir da COP21, assinaram acordos diversos para a inserção de carros elétricos e a eletrificação da sua frota. Esse crescimento está a acontecer muito empurrado pela Europa, pelos Estados Unidos e pela China. Hoje, não há um único fabricante de veículos que não tenha uma oferta elétrica. Portanto, é um caminho que não tem retorno. Já existem aproximadamente 2 milhões de carros elétricos no mundo, sem contar os modelos híbridos. A Agência Internacional de Energia calcula que em 2030, o número de veículos que podem ser abastecidos na tomada pode chegar a 125 milhões. A confiança na nova tecnologia é tanta que vários países definiram até o prazo final para que as montadoras deixem de vender carros com motores convencionais. É o caso da Noruega, Reino Unido, França e Índia, que já deram aviso prévio para os motores a combustão. A China, que é o maior mercado automotivo do mundo, se prepara para fazer o mesmo, mas não anunciou prazos. Para a gente entender o alcance das mudanças que estão acontecendo na indústria automobilística do mundo, vale comparar o motor a combustão com o motor 100% elétrico. A diferença é impressionante. Enquanto o motor convencional reúne aproximadamente 500 peças e componentes, como bielas, válvulas, pistões e cilindros, a versão elétrica, dependendo do modelo, precisa de apenas 50. Além de mais compacto e simples, esse motor ainda tem a manutenção mais barata. Além do número de peças e do peso, ele consegue ter uma potência maior num volume menor, ou seja, você ocupa menos espaço no veículo. Ele não emite gases poluentes, ele é totalmente ecológico e também não gera ruído. O carro é muito gostoso de dirigir. Primeiro, você não tem marcha nenhuma para passar, nem troca de marcha. É uma marcha única direto no eixo. E ele acelera muito rápido, de 0 a 100 em 7 segundos. O carro é muito, muito forte. Quando o assunto é carro elétrico, o tamanho não é documento. E a prova está aqui, ó. Olha o tamanho desse carrinho. Ele mede 1/3 do tamanho dos veículos convencionais e pesa menos de 0,5 tonelada. Esse carrinho já está sendo testado em vários lugares do Brasil para múltiplos usos. E hoje quem vai ter essa experiência sou eu. Ele chega a 80 km por hora, tem autonomia de 100 km. Ele otimiza o uso do espaço no perímetro urbano, no trânsito, no engarrafamento, no estacionamento. E ele é ideal para quem dirige sozinho. O que a gente mais vê em engarrafamento são carros grandes ou carros de tamanho convencional com uma pessoa apenas dentro. Para nós é indiscutível que essa tecnologia é uma tecnologia disruptiva e que ela vai fazer parte da vida das famílias, não só no mundo, como no Brasil também. A mudança é real. Após o mais badalado casamento do ano, os noivos seguiram para a festa num carro conversível de 1968, transformado em elétrico. Os novos tempos chegam na velocidade desses carros de corrida. Parece Fórmula 1, mas é Fórmula E de elétrico.
Os campeonatos mundiais vêm acontecendo desde 2014, com a bênção da poderosa Federação Internacional de Automobilismo. Cruzar a linha de chegada quase em silêncio pode surpreender muita gente. O fato é que essa tecnologia já está fazendo o maior barulho mundo afora. A seguir, o peso dos juros no orçamento da